A paróquia São Paulo Apóstolo apresenta Caminhando com Maria ao Encontro de Jesus, com o Padre Aguinaldo. Atenção você que está precisando cuidar da saúde dos seus olhos. A paróquia São Paulo Apóstolo oferece a toda a população consulta com médico oftalmologista e por um preço bem acessível. Atendimento toda terça e sexta-feira. E para agendar é só ligar 3628-2202. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Quem tem Jesus e Maria tem alegria. E alegria, né, amados? Muita alegria. Hoje, quinta-feira, dia da nossa novena, não é? Você pode estar também recebendo a Eucaristia, a Sagrada Comunhão. Vai até às 8 horas da noite, de hora em hora. Hoje é na paróquia São Paulo Apóstolo, não é? E amanhã, sexta-feira, você recebe a Sagrada Comunhão na comunidade Santo Expedito, que fica no Vila Rica, das 6 horas da manhã até às 8 horas da noite, de hora em hora. E no sábado e domingo as missas já voltam. Olha que maravilha! Rogério, qual é o protocolo e quais são os horários das missas? Padre Aguinaldo e ouvintes do programa Caminhando com Maria ao Encontro de Jesus, que alegria quando ouvi que me disseram: vamos à casa do Senhor. É com esse salmo que eu quero passar para vocês que sábado agora, dia 15 de agosto, retomam as missas presenciais na paróquia São Paulo Apóstolo. No sábado, às 17 horas e às 19 horas. E no domingo, às 8 horas da manhã e às 10, e depois às 17 horas e às 19 horas. E nós estamos retornando com toda a precaução, seguindo todos os protocolos de segurança em saúde, com o distanciamento das cadeiras em 2 metros, álcool em gel para todo mundo deve ir de máscara, enfim, estamos seguindo todos os protocolos para que seja um retorno seguro para todo mundo. Nós esperamos você e sua família para juntos retomarmos as nossas santas missas. Que maravilha, né, gente? Que maravilha, né? As coisas vão entrando na normalidade, tranquilamente, devagarzinho, mas as coisas vão se ajeitando, né? Então, esse final de semana, nós já temos já o nosso encontro marcado. Que maravilha! Rogério, na sexta-feira, dia 21, nós vamos ter, Rogério, um momento de testemunho com o padre Edalto Miguel, né, que fez o transplante do coração, que passou por um período até de crise de fé. Vai ser maravilhoso. Graças a Deus, né, Rogério? Tem várias empresas que estão nos ajudando, mas as pessoas também podem, não é, nos ajudar. De que maneira, Rogério? Que empresas são essas? É isso mesmo, Padre Aguinaldo. As pessoas que puderem nos ajudar, pode levar aí a sua contribuição, a sua doação, durante os momentos eucarísticos, nas missas que estão retornando a partir de sábado, na secretaria da paróquia. Importante você colocar o seu nome e o seu telefone no envelope, porque durante a live do Padre Edalto Miguel, nós vamos estar sorteando alguns mimos para você. Então, no envelope que você fizer a doação, coloca lá seu nome e o seu telefone para que a gente possa estar sorteando então alguns mimos no dia da live do Padre Edalto Miguel. E você pode também fazer a sua doação pela conta da paróquia São Paulo Apóstolo, através de um depósito, de uma transferência bancária. Para saber o número da conta, é só você entrar lá no Facebook da paróquia, tem lá marcado, e também ligar na Secretaria Paroquial, 3628-2202. E o nosso agradecimento às empresas que estão apoiando a realização da nossa live. Lembrando sempre que quem apoia a evangelização tem méritos de evangelizador. Nosso muito obrigado a Xodó Cosméticos, a Rosana Tour Turismo, Simone Decorações, Bela Cor Tamanhos Especiais, MV Móveis Planejados, Reis e Oliveira Assessoria de Isenções e Benefícios, Teda Automecânica, RDP Produções, Sicredi, Paraná Fretes e Mudanças, Reluz Tintas, Invictus Kids, Repeteco da Bir, depósito de bebidas nacionais e importadas, NetWeb Telecom e Ótica SOS. Que maravilha, tremendo, maravilha, vai ser maravilhoso
esse dia. Se prepare aí, coloque na sua agenda, tá bom? Amados, vamos pedir a proteção dos três arcanjos e vamos orar a Deus. São Miguel Arcanjo, São Rafael Arcanjo, São Gabriel Arcanjo, Nossa Senhora Desatadora dos Nós, ajudai-nos a caminhar, a estar na presença do Senhor Jesus, não é? Que está vivo e ressuscitado. Eu creio que sempre fala, Senhor, ao nosso coração, quando a gente dá essa liberdade para falar, não é? Para se colocar na nossa presença. Por isso, Senhor, eu creio, crendo em tudo isso, eu te peço, Jesus, fica conosco. Fica conosco, Senhor, nos curando, nos libertando, nos acompanhando numa caminhada de paz, de amor e de ternura. Fica conosco, Senhor, para que as trevas não se façam presente na minha vida, na minha casa, na minha família. Fica conosco, Senhor, porque Tu és o bálsamo, Tu és a alegria, Tu és o Senhor, Tu és o meu Salvador. Fica, Senhor, conosco. E abençoa, Jesus, esta água para quem dela beber receba a cura e a libertação de todos os males. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.